Bom dia. A PESA, concessionária Caterpillar, atendendo a região sul do Brasil, através das suas unidades de negócios, distribuídas pelos estados do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, assessorando seus clientes em vendas, pós-vendas, peças e serviços, a Sotrec, concessionária Caterpillar, com ampla cobertura nas regiões Sudeste, Centro-Oeste, Norte e Nordeste, através das suas lojas estrategicamente localizadas nessas regiões, e o consórcio MAGE, que através do seu avançado sistema de aquisição de bens, disponibiliza aos clientes dessas duas importantes empresas concessionárias Caterpillar, uma alternativa mais econômica e inteligente para a aquisição dos produtos Caterpillar, que reúnem tecnologia, robustez e eficácia, agradecem pelo prestígio daqueles que nos acompanham pelo nosso site e redes sociais. Normalmente, essas assembleias seriam realizadas na parte da tarde, estavam previstas para serem realizadas na parte da tarde, mas em função do jogo de hoje, do jogo do Brasil, classificando-se para as oitavas de final, o jogo de hoje, que acontece às 16 horas, obedecendo todos os protocolos que prevê o sistema de consórcio, a circular 3432 do Banco Central do Brasil, nós antecipamos esta assembleia, são dois grupos, essas assembleias, para o período da manhã. Perfeito? Nossos clientes consorciados estão perfeitamente avisados com muita antecedência da antecipação dessas assembleias. Eu sou José Bittencourt e cabe a mim apresentar este evento resumido nas assembleias de dois dos nossos grupos de consórcio, compostos com créditos relacionados aos produtos fabricados pela Caterpillar e comercializados pelas concessionárias da marca, que são a PESA e a Sotrec. O grupo é de exclusividade dessas concessionárias, Sotrec e PESA. Os grupos 746 e 748 realizam nesta tarde do dia 5 de dezembro de 2022. São as últimas assembleias desses grupos. Nós estamos caminhando aí para o final do ano. A oitava assembleia e a segunda assembleia, respectivamente. Quer dizer, o grupo 746 realiza a oitava assembleia e o grupo 748 a segunda assembleia. O grupo 748 foi recentemente inaugurado, com a proposta de contemplar ambos os grupos, contemplar tantas cotas quanto o fundo comum permitir, disponibilizando créditos a custo baixo e que se transformará nos produtos Caterpillar, conforme previsto no aditamento contratual, que é um documento anexo, compõe o contrato de adesão e que consolida o compromisso do consórcio MAGE, sela o compromisso do consórcio MAGE com os consorciados desses dois grupos no que se refere às características e funcionamento das contemplações. Para registro, mais uma vez, nós estamos realizando esta assembleia na sede do Consórcio MAGE, a rua João Ramalho, número 30, Vila Nova, na cidade de Itu, interior do estado de São Paulo. E, mais uma vez, nós estamos indo para bem longe, né, navegando por todo o nosso imenso país, através das nossas imagens, levando o nosso jeito especial de fazer consórcio, transmitindo este evento pelo nosso site www.consorciomage.com.br, Facebook, Instagram e também pelo YouTube. A quem nos prestigia e acompanha, obrigado e sejam bem-vindos ao mundo do Consórcio MAGE. Um convite para você que está prestigiando este evento, navegando aqui pelo, né, presente ao nosso evento online, né? É interessado pelo nosso jeito especial de fazer consórcio, procure a concessionária Caterpillar, desde agora interessado, né? Procure a concessionária Caterpillar da sua região e converse com o consultor de negócios que o atende e ele vai ter a oportunidade de oferecer, mostrar para vocês todas as vantagens, você vai descobrir as vantagens que o consórcio MAGE oferece para a compra programada, planejada e inteligente de um produto Caterpillar com um custo final mais baixo e econômico, um baixo valor de investimento. Com isso, o nosso processo, você consegue aumentar a sua frota de máquinas ou trocar, renovar a sua frota de máquinas através de baixos investimentos, planejadamente, que são os pilares do sistema de consórcio. Os profissionais de vendas da PES e da Sotrec, juntamente com o nosso time de especialistas, estão preparados para encontrar a melhor solução, o melhor caminho, para atender toda a qualquer que seja a sua necessidade. Você pode se conectar ao nosso mundo, ao mundo do consórcio MAGE, direcionando a câmera do seu celular para o QR Code que aparece aí embaixo. Se preferir, você pode entrar em contato com a nossa central de vendas através dos nossos canais de comunicação, falando com o nosso time.
0800 042 0017. Repetindo, 0800 042 0017. WhatsApp 11 981 12 1488. E o nosso e-mail relacionamento@admconsórcio.com.br. Se você utilizar esse processo para entrar em contato conosco, você vai com a sua ligação, o seu contato, vai cair na nossa central de vendas. E você vai falar com o nosso time lá, inclusive o João, que está aqui presente, vamos falar do João em seguida, né? O João Pedro é um dos integrantes dessa equipe que é capitaneada pela Bet e que vai lhe ajudar nos primeiros passos, as primeiras informações sobre o nosso sistema de consórcio. Aí você vai interagir com a gente, vai conversar e a gente vai certamente fazer negócio. Conversando conosco, agendando uma visita, nós iremos até você, até a sua propriedade, até o seu local de trabalho, até o seu escritório, onde você prevê até a sua residência, se assim for mais confortável para você. Nós providenciaremos o contato e a visita de um dos nossos especialistas em consórcio para mais detalhes sobre o diferenciado sistema de aquisição de bens da MAG e os grupos que nós temos em andamento, onde você poderá ingressar iniciando a sua atividade, o seu jeito diferente de comprar um produto Caterpillar através do nosso também diferente sistema de consórcio. Todos os nossos grupos são de exclusividade das concessionárias Caterpillar, Sotrec e PESA. Muito bem, nós estamos preparadinhos para a 8ª Assembleia do Grupo 746 e a 2ª Assembleia do Grupo 748. Começando pelo grupo mais antigo, é o Grupo 746, 8ª Assembleia, número máximo de participantes 400, consorciados ativos, o grupo está praticamente fechado, 372 são os consorciados ativos e vão participar da Assembleia de hoje 252. No globo que está mais próximo de onde eu me encontro, nós temos 252 bolinhas, cada uma delas identificada com a cota daquele consorciado que vai participar da Assembleia de hoje, o chamado consorciado apto para participar da Assembleia. É o ainda não contemplado, em dia com seus investimentos. Obviamente, já alijamos da Assembleia de hoje todos os consorciados já contemplados, as cotas não negociadas e as cotas cujos investimentos o nosso sistema não registrou. E o time que está hoje, que veio a campo para realizar a Assembleia, a minha função é comunicar a Assembleia. Nós temos todo um time que organiza a Assembleia. Ele é composto hoje pela Michele, pelo Gabriel, pelo João, da nossa central de vendas, o Matheus, da tecnologia da informação, e aqui ao meu lado a Ingrid, que vai nos ajudar a identificar as cotas contempladas pelo sorteio, tanto no grupo 746 quanto no 748, que é a próxima Assembleia que a gente vai fazer. Nós vamos começar pelo 746, né? O time da Paralelo Multimédia, é responsável pelas imagens que estão chegando até você, Juca, Gabriel e Junqueira. Prontinhos para a Assembleia, Inge, agora é com você, identificando a cota contemplada pelo sorteio. Em seguida, nós estaremos contemplando também o grupo 746, mais antiga, por onde nós vamos começar, 8ª Assembleia. Em seguida, estaremos contemplando uma cota pelo lance livre, depois do nosso sistema registrar 19 ofertas. O lance vencedor é aquele de maior percentual oferecido. Bora, menina? Cota 0024, cota contemplada pelo sorteio no grupo 746, 8ª Assembleia, 0024. Abrindo a tela, o negócio foi realizado pela Sotrec de São José do Rio Preto, que é interior do estado de São Paulo, e anunciamos a contemplação da Coplan, construtora Planalto Limitada, contemplada pelo sorteio neste 8º evento do grupo 746. A Coplan, construtora Planalto Limitada, contemplada neste evento pela modalidade de sorteio, grupo 746. Lance livre, 19 ofertas, lance vencedor, maior percentual oferecido foi da cota de número 0305, 0305, com 61,2301%, maior lance percentualmente oferecido, Sotrec de Aracaju, lá no estado de Sergipe. E nós anunciamos a contemplação do Clébio de Jesus do Carmo. Parabéns, Clébio, pela sua contemplação, o seu lance foi o maior registrado pelo nosso sistema, portanto, contemplado. Parabéns aos dois consorciados contemplados. Créditos disponibilizados nesta Assembleia. Somando as duas máquinas, os dois créditos, R$ 964.750, a custo baixo. E que vão se transformar nos produtos Caterpillar, justificando todo o investimento feito pelos dois consorciados que foram contemplados neste evento.
vão a campo, são bens de produção, reunindo produtos de Caterpillar, reunindo tecnologia, economia, enfim, tecnologia, resultado, enfim, tudo que durabilidade, tudo que vocês possam imaginar. E vão a campo justificando todo o investimento feito. Parabéns aos dois consorciados contemplados. Nós vamos para a Assembleia do Grupo 748, não sem antes ter aí no meio das duas assembleias uma transição, um vídeo de transição. Prontos para a segunda assembleia do Grupo 748. Grupo 748, segunda assembleia, 400 participantes, 378 consorciados já ativos no grupo, inscritos no grupo, quer dizer, foram 378 produtos Caterpillar já negociados nesse grupo, participarão da assembleia de hoje no globo mais, um pouco mais distante de mim, está identificado ali, Grupo 748, participarão da assembleia de hoje 306 consorciados. Sorteio é por onde nós vamos começar. Somos 306, são os consorciados aptos para participarem da assembleia de hoje. Como disse há pouco, né? Consorciado apto é aquele não contemplado e com o seu investimento em dia. Vão participar, portanto, 306. Acondicionadas no globo, 306 bolinhas, cada uma delas identificada com o consorciado que vai participar da assembleia de hoje. Começando pelo sorteio. Logo em seguida, também uma contemplação pelo lance livre. 31 ofertas para uma contemplação, a exemplo da assembleia anterior. O maior lance percentualmente oferecido é aquele que será contemplado. Ingrid, com você agora. Cota número 142, cota 0142 na tela, cota 142-0142. Realizado o negócio pela Sotrec, lá no Rio de Janeiro, capital do estado do Rio de Janeiro, cota 0142. A Mendes Locação e Serviços contemplada nesta empresa, contemplada nesta, e consorciado, contemplado nesta, consorciado, nesta assembleia. Parabéns ao pessoal da Mendes Locação e Serviços pela contemplação. Agora nós vamos para o lance livre, uma contemplação, 31 ofertas na tela. O maior lance oferecido foi da cota 0182-0182 com 60,5639% Sotrec aqui de São Paulo, capital do estado. Irmão Soares, terraplenagem e locação limitada. Ao pessoal da Irmão Soares, parabéns pela contemplação. Lance vencedor foi o maior lance oferecido nesta assembleia, a segunda do grupo 748. Duas contemplações. Nós temos R$560 mil a custo baixo disponibilizado aos dois consorciados contemplados neste evento. Parabéns aos dois consorciados. Nós estamos concluindo os trabalhos da oitava assembleia do grupo 746 e a segunda assembleia do grupo 748. Próximas assembleias, já marcadas para o próximo ano, né? Comecinho de janeiro. Dia 3 de janeiro, juntos aqui novamente, para mais um evento desses grupos. Obrigado mais uma vez a quem nos acompanhou através da internet. Em instantes, os resultados destas assembleias estarão disponíveis em nosso site www.consorciomage.com.br, nas redes sociais, Facebook, Instagram e também no YouTube. Parabéns mais uma vez, abraço forte aos dois consorciados contemplados no dia de hoje, na manhã de hoje ainda, manhã de hoje, né? Daqui a pouco teremos aí o jogo do Brasil, né, contra a Coreia do Sul. Esperamos que a nossa seleção finalmente faça um grande jogo e se classifique para a próxima fase deste evento da Copa do Mundo. Perfeito? Vamos embora, vamos torcer, tá bom? Nós já estamos começando a entrar no clima do jogo. É só mais um pouquinho e a gente já vai estar mais vibrante aí, torcendo pela nossa seleção brasileira. Deixamos um convite aqui, ou melhor, reiteramos o convite para você que transitou pelo nosso ambiente, assistindo online esse nosso evento. Adquira uma ou mais cotas dos nossos grupos de consórcio e venha para o mundo do Consórcio Mage, porque Consórcio Mage, todos nós juntos somos melhores. Muito obrigado, tenham todos um bom final de manhã, uma ótima tarde, logo em seguida o jogo, né, do Brasil, que seja um ótimo jogo, um bom jogo para todos nós. Fiquemos todos com Deus e que Ele nos proteja. Não sem antes nós desejarmos a todos os nossos consorciados boas festas, o ano que está chegando ao fim, boas festas, um excelente Natal, um maravilhoso Natal,
com muita alegria e um grande ano novo, um 2023 repleto de muitas realizações e sucesso para todos nós. Esses são os votos do Consórcio Maja através dos seus mais de 230 não, somos em quase 300 colaboradores, juntando a área comercial e a área administrativa, mais de 300 colaboradores que desejam a todos vocês excelentes festas. Boas festas e até o ano que vem, nós nos veremos novamente durante todo o ano.